O princípio da fundição está mais presente nas nossas vidas do que a gente pode imaginar. Quando alguém resolve fazer um bombom caseiro, por exemplo, está utilizando um processo semelhante ao da fundição. O chocolate, assim como o metal, atinge a temperatura de fusão e passa para o estado líquido. Depois, pode ser adaptado ao formato desejado. Para que isso aconteça, o chocolate é despejado em pequenas formas. Elas funcionam como moldes. Esses moldes seriam os moldes ou cavidades utilizados nos processos de fundição. Aliás, o uso de moldes pode ser observado em diversos momentos da vida de todos nós. Já no processo metalúrgico de fundição, o metal atinge a temperatura de fusão. Depois, já no estado líquido, o metal é vazado em um molde que tem um formato aproximado ao da peça que vai ser produzida. Nesse processo, o auxiliar de fundição trabalha com outros profissionais de uma indústria metalúrgica. Ele manuseia vários tipos de equipamentos no processo de fundição quando está realizando suas tarefas diárias. Sua atuação pode influenciar de forma positiva ou negativa na realização de um projeto. Por isso, é importante que o auxiliar de fundição seja curioso sobre os processos, tire dúvidas no seu dia a dia, colabore com os outros profissionais. Na rotina da metalurgia, o trabalhador não para de aprender. E na rotina do nosso curso, você vai perceber que a preocupação com a sua formação está presente em cada nova informação, em cada novo exercício. Nosso objetivo é estar lado a lado com você durante o seu crescimento profissional.